aí, galera! Beleza? Aqui é o Peter Show. Sejam bem-vindos ao Bom Dia PS! Bom dia, Brasil! Bom dia a todo mundo que está acordando, preparando o café da manhã e ligadinhos aqui na rádio e na TV Peter Show Brasil Fictícia. Para você que está acordando e saindo para trabalhar bem cedinho e ligados aqui no jornal. Então, galera, a gente tem duas reportagens para exibir que vocês vão ver nos destaques do Bom Dia PS. NASA transmite eclipse solar direto de Juazeiro do Norte, no Ceará. Bailarina do Círio de Nazaré se prepara para o Enem com muita fé e estudo. Não vou desistir. Tudo isso e muito mais você vê aqui agora no Bom Dia PS, o seu telejornal da hora do café da manhã, que está começando! A gente abre essa edição do Bom Dia PS com as imagens lindas da cidade de Passo de Torres, região sul do estado de Santa Catarina, que faz a divisa com o município de Torres, litoral norte do estado do Rio Grande do Sul. Como vocês estão vendo, imagens solaradas do município. Vocês estão vendo pessoas passeando, curtindo a praia de Passo de Torres, sul catarinense. Tá ensolarado, e eu lhe desejo um abraço para todo mundo lá de Passo de Torres, extremo sul de Santa Catarina. Bom, galera, a gente vai para um rápido intervalo. No próximo bloco, vocês vão conferir as duas reportagens para ser exibidas, que vocês vão ver depois do intervalo. Então, veja a seguir. A gente está de volta! Então, galera, vamos com as nossas notícias agora da nossa região. NASA transmite o eclipse direto de Juazeiro do Norte, no Ceará. Uma equipe da NASA vai transmitir o eclipse solar que ocorrerá nesse sábado, direto de Juazeiro do Norte, interior do Ceará. A cidade, localizada no sul do estado, é um dos melhores lugares para acompanhar o fenômeno que será visto no sábado, dia 14. O eclipse solar aconteceu em sábado, dia 14 de outubro, em parte do Brasil, só poderá ser observado em 2045. Transmissão será feita pelo site oficial da NASA e pelo canal do YouTube da Agência Espacial. Haverá ainda a colaboração do Observatório Nacional e do Plenário Rubens de Azevedo, que pertence ao Centro Dragão do Mar. Bailarina do Círio de Nazaré se prepara para o Enem com muita fé e estudo. Não vou desistir. A estudante Jamile Oliveira segue uma rotina intensa de estudos para as provas do Enem. No último domingo, dia 8 de outubro, ela reservou um pouco do seu tempo para percorrer nas pontas dos pés o Círio de Nazaré. Já é o terceiro ano que a bailarina percorre
os quase 4 quilômetros da grande profissão, ela tenta conseguir uma vaga na Universidade Federal do Pará, UFPA. Abre aspas. Aprendi que é muito mais do que a gente pedir e sim agradecer, porque eu estou tendo essa oportunidade de estudar, de estar fazendo o Enem e mesmo não passando, eu tenho essa chance e eu aceito que não era o meu momento ainda. Diz, como suas maiores inspirações estão a mãe e a irmã que atualmente estudam a licenciatura em dança na Universidade Federal do Pará, vestida como uma camisa de Nossa Senhora, Jamile crê que o melhor ainda está por vir. Abre aspas. Eu acho que esse ano, se Deus quiser, em Nazinha, vai dar tudo certo. Eu não vou desistir. Fecha aspas. Afirma. Este ano, as provas do Exame Nacional do Ensino Médio estão programadas para ocorrer em 5 e 12 de novembro. O Bom Dia PS está terminando por aqui. Eu lhe agradeço pela sua audiência. Um ótimo dia para você. E até lá. Tchau.